Bem-vindos ao nosso primeiro podcast de vigilância sanitária aqui de Itapevi. Eu sou Antônio Silveira, sou dentista, fiscal da vigilância sanitária. Estou aqui com a minha colega, minha parceira Stephanie Blima. Olá, gente. Que é veterinária. E hoje a gente está aqui para falar sobre biossegurança em odontologia. Ao contrário do que muitos pensam, né? A gente da vigilância sanitária, a gente não serve só para multar, não serve só para interditar. Né? Nós também temos um papel aí da parte de educação em saúde, tá? E pensando nisso, né, a Vigilância Sanitária fez aí algumas ações de educação para o setor regulado, que no caso são os dentistas, as ASBs, as TSBs, todo mundo envolvido aí na prestação de serviço na área de odontologia. Né? Então, a gente está aqui para falar alguns assuntos, para aprofundar algumas questões de biossegurança aí na rotina dos consultórios e das clínicas odontológicas, tá? Antes de a gente começar, a gente queria fazer um agradecimento aí à Prefeitura de Itapevi, né, que nos trouxe esse espaço aqui, e também para a nossa chefe Romilda dos Santos de Almeida, né, que é chefe da Vigilância Sanitária, a Ana Maria Pessoa Massarente, que é secretária de Saúde, o Mauro Martins Júnior, que é o secretário do Desenvolvimento Econômico, a Ana Paula, chefe de gabinete, e o Guilherme, nosso técnico aqui, que está dando todo o suporte aqui para a gente. E também a nossa convidada aqui, que agora a Stephanie vai apresentar. É com grande honra que eu apresento para vocês a convidada do nosso podcast, a Liliana Junqueira Donatelli, ela que é bióloga formada pela USP e mestre em saúde pública pela Faculdade de Medicina de Botucatu. Ela também se aperfeiçoou em biossegurança pela Fundação Oswaldo Cruz e fez especialização com MBA em gestão em saúde e controle de infecção. Nossa convidada ministrou mais de 800 cursos e palestras nacionais e internacionais, atingindo cerca de 60 mil profissionais, entre dentistas, técnicos e auxiliares de saúde bucal, acadêmicos, fiscais de vigilância sanitária, tatuadores, body piercings, podólogos e manicures. Ela também é uma blogueira de sucesso desde 2011 com o blog Biossegurança junto à marca Cristófoli e já teve mais de 5 milhões de acessos. Eliana, seja muito bem-vinda. Tudo bem? Tudo ótimo, um prazer estar aqui. Muito feliz pelo convite, honrada de estar aqui com vocês. E vai ser um prazer a gente bater esse papo aí sobre biossegurança e odontologia, que é minha grande paixão. Sim. Antes de começar o nosso podcast, eu gostaria de deixar um recado para o pessoal, que se ficar com alguma dúvida, é só enviar para a gente no e-mail que a gente vai deixar disponibilizado na descrição do vídeo, que aí no final a gente passa para Liliana e aí a gente encaminha a resposta para vocês. Para começar o nosso bate-papo, eu gostaria que a senhora comentasse para a gente um pouco sobre a importância da biossegurança para os consultórios e clínicas odontológicas e o que a falta desses cuidados podem causar para os profissionais e pacientes. Essa é uma ótima questão e eu queria começar falando sobre o conceito formal de biossegurança, né? A biossegurança são todas aquelas ações de minimização e de prevenção de riscos que podem comprometer não só a saúde do homem, como também dos animais e do meio ambiente. Então, ele está muito relacionado com esse conceito mais moderno da própria Organização Mundial da Saúde, que reconhece a importância do conceito de saúde única, né? One Health, né? De acordo com a Organização Mundial da Saúde. O que significa isso? Que o homem ele está no mundo e muitas vezes transformando esse mundo, fazendo interações que acabam provocando coisas ruins da natureza, impactando o meio ambiente de uma forma negativa, e esse próprio impacto que o homem causa acaba retornando para ele. A gente pode ver isso ao longo aí dos últimos anos, tudo que a gente viu aí com relação a doenças emergentes, reemergentes, que foram muitas vezes fruto da ação do homem com desmatamento, com trazer essas doenças para as cidades, né? Então, o homem invade a natureza e desmata, então esses mosquitos, esses animais, eles vêm para áreas urbanas e trazem consigo as zoonoses, né? Então, essa é uma forma de impacto ambiental que o homem causa e que acaba refletindo também em sua saúde. Então, é o reconhecimento de que as nossas ações trazem um impacto. Então, é o que eu costumo dizer, que
se a gente não faz um cuidado com a natureza pelo altruísmo, pelo reconhecimento da importância da própria natureza, precisa ser de uma forma egoísta, como uma forma de preservar a sobrevivência no homem, no planeta, e a preservação do próprio planeta, né? Isso de uma forma, vamos dizer assim, mais macro, né? Então, eu costumo dizer que o controle de infecção é fundamental, e o controle de infecção, ele faz parte da biossegurança. Então, a biossegurança, ele é um conceito bastante amplo, né? Então, a gente percebe que o controle de infecção está dentro de biossegurança, assim como a segurança do paciente, que hoje há muito tempo, né, vem sendo bastante reforçada, e a saúde ocupacional, né? Então, são temas que estão dentro da biossegurança e que certamente são necessários dentro do consultório odontológico como forma de assegurar aí um atendimento seguro não só para os pacientes, mas também para os próprios profissionais e, por que não dizer também, para a saúde do negócio. Porque alguma coisa que as pessoas muitas vezes não pensam é que se o cirurgião dentista não tomar esses cuidados, ele pode também colocar em risco o seu próprio negócio, porque ele coloca em risco a sua reputação. Então, muitas vezes as pessoas não têm noção, é muito comum, o Antônio já deve ter ouvido isso, nunca ninguém pegou uma doença no meu consultório, né? Eu costumo dizer que essa afirmação, ela é muito constante, porque é muito difícil você conseguir associar uma infecção com uma ida ao dentista, mas nós já temos muitos trabalhos científicos mostrando essa relação e mostrando casos confirmados de transmissão de doenças relacionadas ao atendimento odontológico. Nós temos duas mortes por legionela, né? Uma na Itália e uma na Suécia. Nós temos surtos de micobacteriose nos Estados Unidos. Temos, a gente pode falar assim, mas é tudo fora do Brasil. É porque muitas vezes, aqui no Brasil, às vezes a gente não tem a mesma capacidade de notificar e às vezes não tem tanta... não consegue fazer esse tipo de relação de uma forma mais efetiva. Mas cada vez mais a gente espera que essa notificação desses eventos adversos, a gente tem isso na Anvisa, eles possam nos ajudar a evitar com que essas situações aconteçam. Então, eu acho que é mais do que hora que as pessoas tenham essa consciência para poder colocar a biossegurança na prática odontológica. Eu queria perguntar o seguinte, né? Na sociedade que a gente vive hoje, a gente vê muito assim essa questão da eficiência, né? Do tempo, aproveitar melhor o tempo, e essa questão da produtividade, né? E a gente vê, às vezes, até alguns modelos de negócios, assim, de às vezes clínicas populares, que têm um atendimento muito rápido, assim, né? Um volume grande de atendimento. E aí eu queria te perguntar, você acha que combina essa questão da eficiência, da velocidade com os cuidados com biossegurança? Dá para fazer uma biossegurança meio que na correria, assim? Na correria não dá, mas o meu entendimento com relação a isso, Antônio, é que não dá para não ter. Então, assim, no meu ponto de vista, se você vai prestar um atendimento e ele não leva em conta a biossegurança, o que você vai fazer no dentista? Né? Você vai lá buscar saúde. Se a biossegurança, que é uma forma de você assegurar a saúde, não faz parte do seu atendimento, você está colocando em risco a sua saúde indo buscar saúde. Então, não faz sentido. O que eu entendo é que é possível, sim, você pensar em produtividade junto com biossegurança. Mas você não pode colocar produtividade acima da saúde. Né? Então, eu acho que o que falta muitas vezes é também colocar as prioridades e organizar. Muitas vezes, em consultórios odontológicos, o que falta para você ter mais produção é organização. E falta o entendimento daquilo que é prioridade. E às vezes gasta o dinheiro em lugar errado. Né? Então, a gente pode ver isso, inclusive, nos serviços públicos de saúde. Às vezes, não é falta de dinheiro, é falta de alocar
esse dinheiro de uma forma organizada e precisa e colocar as prioridades. Às vezes você tem que entender os gargalos, saber aonde que o dinheiro está indo. É falta de ter um plano de gestão para você conseguir aumentar a produtividade sem você colocar em risco a saúde das pessoas, não só dos pacientes, mas também a saúde das pessoas que estão trabalhando ali dentro. E a identificação desses gargalos vai fazer com que você tenha mais produtividade e você consiga gerar ou mais lucro para quem está na área privada ou gerar uma gestão melhor dos recursos financeiros que o Estado pode promover, né? Pode prover aí para os serviços públicos e ter um atendimento, vamos dizer, atender o maior número de pessoas, porque às vezes a produtividade ela é encarada de uma maneira equivocada. Então, às vezes, se você atende um número muito grande de pessoas, você não tem a mesma produtividade se você atender um número menor de pessoas e executar um número maior de atendimentos, porque daí você consegue diminuir determinados custos, inclusive com relação à biossegurança, com relação a processamento de artigos, uso de EPI, inclusive a própria limpeza entre um paciente e outro, o número de esterilizações que você precisa fazer. Então, às vezes, não é uma questão de você economizar, é uma questão de você organizar os custos e fazer uma gestão melhor dos recursos. Ter bastante uma equipe auxiliar, né? Uma SB, com certeza. TSB. Isso é uma coisa que as pessoas às vezes não fazem as contas, a pessoa, não vou ter que pagar mais alguém, mas você trabalhar quatro mãos, você otimiza muito a sua produtividade, né? Sim, sim. E aí, às vezes, no particular, a gente acaba não vendo tanto um volume de ASB proporcional ao de dentista, né? Às vezes tem uma ASB para 6 dentistas ali que acaba não conseguindo dar esse auxílio da higienização entre pacientes, tudo. Então, a gente... De gestão, né? Às vezes as pessoas não param para fazer as contas e eu entendo também que isso é uma falha na própria formação do cirurgião dentista. E, diferentemente de um hospital, por exemplo, o cirurgião dentista muitas vezes trabalha sozinho ou trabalha com pequenos grupos, é diferente de um hospital onde você tem pessoas dedicadas a fazer determinados serviços. Claro, porque você tem uma estrutura muito maior, mas eu entendo que o futuro da odontologia nos Estados Unidos já acontece assim, para você conseguir otimizar os custos, é você ter estruturas maiores, onde você consegue distribuir esses custos e ter mais pessoas para fazer tarefas específicas, porque é impossível um auxiliar atender junto com 2 dentistas ao mesmo tempo, fazer agendamento e ainda esterilizar os materiais, e, né, fica impossível que essa pessoa consiga fazer todas essas coisas, né? Então, eu entendo que deve haver um rearranjo com relação aos serviços odontológicos de modo a trazer uma otimização da mão de obra e conseguir fazer com que o dentista produza mais e que ele consiga reorganizar também esses custos de uma maneira mais efetiva. Uhum. Liliana, a próxima pergunta que eu ia fazer é, ao longo de todos os seus anos de experiência nessa área, quais seriam os principais erros que os dentistas cometem em biossegurança? E por que você acha que esses erros são tão frequentes na rotina deles? Stephanie, aqui a resposta é cultura de biossegurança, é isso que falta. E no meu entendimento, essa cultura, ela precisa ser construída dentro da graduação. Claro que a gente não pode colocar a culpa só na formação do cirurgião dentista, porque afinal de contas, se nós aqui estivéssemos fazendo tudo que a gente fazia só quando a gente estava na faculdade, a gente não teria chegado onde chegou. A gente precisa estar sempre se atualizando, estudando e vendo o que está saindo de novidades. Mas eu entendo que, inclusive, na própria graduação, demora, às vezes, um tempo para você conseguir entronizar essa cultura de biossegurança dentro da própria faculdade. Porque, às vezes, você tem
um dos professores que tem um entendimento da biossegurança, mas às vezes não é compartilhado com o restante da equipe de professores. Então, essa cultura em biossegurança que precisa ser desenvolvida entre os professores para trazer isso não só numa matéria de biossegurança, mas ela ser exercida dentro da faculdade, dentro da clínica odontológica, sendo executada por quem vai dar o exemplo. É como porque, não sei se você tem filhos, mas é como quando você educa os seus filhos. Se você só fala para ele não mentir, mas você mesmo mente, o que ele vai imitar? Uhum. É o que você fala ou o que você faz? Sim, é claro, você construir uma base, faz, né? A gente sabe disso, né? Então, o exemplo é o melhor professor. Então, eu acho que isso falta dentro das faculdades, e também dentro das faculdades, falta alguma coisa voltada para a administração. Então, o cirurgião dentista sai sem ter feito matérias práticas de biossegurança, que às vezes ele tem tudo teórico, mas na hora de fazer processamento de ativos, por exemplo, ele simplesmente processa e entrega os pacotes para a central de materiais, que vai esterilizar, vai fazer o monitoramento da esterilização, vai fazer toda essa parte que tem mais do pensamento, né, de ter não só da execução, mas de fazer uma gestão desses materiais, né, que o aluno ele não participa disso, ele não sabe como isso está acontecendo, ele recebe o material pronto, né, então no entendimento falta isso também. Um passo que foi muito importante recentemente foram as diretrizes do MEC, né, para a graduação, as diretrizes nacionais, né, curriculares, que incluiu a biossegurança dentro do currículo de uma forma a colocar dentro da grade curricular, não só como uma matéria, mas para ser desenvolvida ao longo desse desenvolvimento do aluno. Aí eu participei de um grupo que fez um documento sugerindo para essas faculdades quais são os tópicos, os temas que devem ser desenvolvidos para contemplar a biossegurança de uma forma mais ampla dentro do currículo do aluno da graduação. Esse documento está disponível na página da ABEN, que é a Associação Brasileira de Ensino Odontológico, né? Então, eu acredito que... e é o que eu vinha falando aqui para vocês. Não é simples. Não basta ter a diretriz nacional, não basta ter o documento ali. Isso precisa estar dentro das escolas e isso precisa estar sendo colocado em prática. E também, como eu vinha falando aqui, essa parte de gestão. Porque, no fim, o aluno sai sem ter essas ferramentas necessárias. Ele não sabe, por exemplo, precificar uma consulta, ele não sabe o que é necessário para ele montar um consultório odontológico, quais são as legislações necessárias, né? Então, eu acho que ainda falta, e por isso que às vezes, quando vai à vigilância sanitária, a pessoa está meio perdida. E uma coisa que eu acho que seria bastante desejável, a gente sabe que a Anvisa está trabalhando nisso, não sabemos o prazo, é nós termos uma legislação federal para odontologia. Tem alguns estados que já têm legislações, como é o caso de São Paulo, embora seja uma legislação bastante antiga, ela é de 99, a gente tem Rio de Janeiro, tem Paraná, Minas Gerais, Brasília, né, o Distrito Federal, Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, tem várias legislações e tem estados que não têm legislação, né? Então, às vezes a pessoa fica um pouco perdida. E algumas legislações, o Antônio deve, não sei se você, Stephanie, também é da vigilância, mas algumas legislações, elas são conflitantes. Então, a pessoa fica um pouco confusa em qual legislação ela deve seguir. Então, são coisas que são desafios que a gente enfrenta no dia a dia, e imagino que vocês da vigilância também enfrentem, até porque, para a maioria dos cirurgiões dentistas, a biossegurança, ela não é uma prioridade. É mais uma exigência que ele tem que cumprir e que, às vezes, ele não entende muito bem o quanto que ela é necessária. Por isso que eu entendo que a chave é justamente a mudança de cultura por meio da própria faculdade, né?
De fato, tem uma complexidade aí nessas legislações, porque um pedacinho está em uma legislação, uma outra parte está em outra, fica uma coisa super complexa. E eu acho que realmente, se tivesse uma parte da Anvisa ali, federal, né, que desse esse norte aí para os consultórios, para as clínicas, seria uma coisa interessante. Mas, e até sobre esses conflitos, eu sempre penso assim, que aquilo que está sendo exigido ali pela norma, normalmente é o mínimo, né? Que sempre, às vezes, dá para se fazer um pouquinho mais, né? E a gente sempre está cobrando o mínimo, mas sempre tem um pouco, assim, essa visão de que são exigências, que aquilo é um peso, né? Uma coisa, não se vê ali muito benefício em fazer, né? Aquele monte de exigência, que tem umas coisinhas que são realmente um pouquinho mais chatinhas, né? É, eu acho que a partir do momento que a pessoa entende por quê, fica mais fácil cumprir, né? Então, esse é um desafio que a gente vem trazendo e não pensa que é só no Brasil. Eu estou indo agora, no final de maio, para os Estados Unidos, para a conferência da USAP, que é uma organização não governamental voltada para o controle de infecção em odontologia. É? Então, assistindo essas conferências dentro desse evento, nós vemos que também nos Estados Unidos, em outros lugares, porque ela é uma conferência internacional, não tem gente só dos Estados Unidos, né? Tem gente de várias partes do mundo. Por exemplo, a esterilização das canetas, o CDC emitiu um alerta em 2018, reforçando a necessidade da esterilização dessas canetas. E lá também tem essa questão da legislação. Lá é mais forte a legislação ocupacional do que a voltada para o paciente, por incrível que pareça, né? Então, a OSHA, que é essa agência, vamos dizer assim, ela é forte no sentido de exigir essa questão para os trabalhadores dos serviços de saúde, né? E dos trabalhadores em geral. E a gente tem o FDA, que seria aí alguma coisa parecida com a Anvisa, que vai registrar esses produtos, né? Então, por outro lado, lá, eles têm algumas exigências em relação à comprovação na hora de fazer o registro desses produtos, né? Mas não é fácil em qualquer lugar. E uma coisa que você colocou, Antônio, que eu acho que é super pertinente e que as pessoas às vezes não entendem, ela quer só fazer o que está sendo exigido, mas o que é importante é justamente você ir além, né? Você ver o que está recomendado e por que está recomendado, né? Então, um documento que é bastante interessante é o documento do CDC, que é de 2016, que ele oferece um checklist para a pessoa verificar como é que anda a biossegurança dentro do consultório odontológico dela, né? Então, de um modo bastante extenso, aqui no Brasil eu fiz um biossegurômetro, né, que ele está dentro do blog de biossegurança. São perguntas simples, voltada para três áreas, né, que é o monitoramento da esterilização, a limpeza dos produtos para a saúde e a embalagem, né? Então, são tópicos básicos dentro do processamento, mas vai muito além. Então, esse conflito, eu acho que também, como você falou, e o que me baseei para esse biossegurômetro foram as recomendações, não só a legislação, né? Eu acho que isso que teria que ficar mais claro para as pessoas, né? E algumas legislações são especialmente complexas para as pessoas, quando a gente fala em RDC 15, né? Então, tem algumas vigilâncias nacionalmente que já estão exigindo RDC 15 para consultórios odontológicos, clínicas de maior porte, e algumas que não estão exigindo até para faculdades. Então, esse conflito, às vezes, acaba confundindo o setor regulado, né? Especialmente nos estados e nos municípios que não têm legislação própria. Mas, como você falou, Antônio, acho que o que é mais importante, e eu acredito que seja o que a vigilância procura quando ela vai fazer uma inspeção em um consultório, numa clínica odontológica, é entender o que o próprio consultório está buscando, né? O quanto que ele está se empenhando para resguardar a segurança do paciente, a segurança ocupacional e obedecer os protocolos de biossegurança, né? Eu acho que esse aqui é o maior desafio, é fazer com que as pessoas estejam realmente comprometidas em levar a segurança dentro dos seus consultórios.
Eu acho que a gente pode até aproveitar que a gente está nesse assunto e já ir para a Para a próxima próxima pergunta. pergunta, Isso. em relação aos testes químico e biológico, o que que a senhora recomendaria no caso de detecção na falha dos processos de esterilização? Olha, a maior falha que eu vejo é as pessoas não fazendo. Então, por exemplo, quando eu comecei a ministrar palestras voltadas para a biossegurança e odontologia, as pessoas não sabiam nem o que era autoclave, né? Estavam ainda começando a usar autoclave. A gente, cada época, a gente enfrenta um desafio, né? Então, depois as pessoas começaram a ouvir falar em indicador biológico, começaram a fazer. Daí, agora elas estão começando a fazer os indicadores biológicos mais ou menos na frequência indicada, mas às vezes as pessoas não sabem interpretar esses resultados e confundem indicador químico com indicador biológico. Então, a primeira coisa que falta é o entendimento do que é monitoramento da esterilização e qual que é a importância de você monitorar o processo. As pessoas ficam revoltadas com o que ela precisa monitorar. E o que eu sempre falo é que a esterilização é um processo que ele não é visível, tá? Então, por mais que termine o ciclo na autoclave, pode não ter havido esterilização, né? Então, a pessoa precisa entender isso para ela conseguir entender a importância do monitoramento da esterilização. Até porque, se o material não estiver limpo, por mais que você monitore a esterilização, se o material foi colocado sujo dentro do autoclave e passa em todo o monitoramento químico-biológico, esse instrumento não está estéril, né? Então, assim, eu acho que falta um entendimento do monitoramento, né? Primeiro a gente precisa limpar, essa embalagem precisa ser adequada para você poder monitorar. E um erro bastante frequente é a pessoa não saber interpretar, né, esses resultados e não tomar as providências a tempo e a hora, né? E não registrar. Então, ainda no monitoramento da esterilização, Antônio Stephanie, eu ainda encontro muitos erros. Mesmo nas pessoas que realizam, é difícil você encontrar as pessoas fazendo tudo certo. Então, a gente tem os patamares dentro das pessoas que estão fazendo o monitoramento. Tem as que estão começando, que estão só fazendo indicador biológico, tem gente que está fazendo indicador biológico, mas erra no indicador químico, na própria embalagem, não faz na frequência adequada, não entende a importância de comparar o indicador químico com o indicador biológico, não faz o monitoramento físico do equipamento, e tem as pessoas que já fazem todos os indicadores, mas ainda não registram isso de uma maneira adequada. Porque o registro é muito importante, não só para apresentar para a vigilância sanitária e comprovar que existe esse entendimento dos profissionais em relação aos indicadores, mas também, eventualmente, se a pessoa sofrer, por exemplo, um processo, né? Então, se a pessoa for processada, se o paciente alegar que adquiriu uma doença ali dentro do consultório odontológico, e isso já aconteceu, e o cirurgião dentista foi obrigado a indenizar esse paciente, porque ele alegava que tinha pegado hepatite C, né, no consultório odontológico, mas a odontologia, tanto quanto a medicina, não são profissões de fim, elas são de meio. Então, isso é do ponto de vista jurídico, mas o que que importa para saber com relação a isso? Que o ônus da prova é invertido. Então, ao invés da pessoa que está processando o dentista ter que provar que ele adquiriu a doença no consultório, é ao contrário, né? O dentista, ou o médico, ou o próprio hospital tem que provar que ele estava, não que ele não pegou a doença ali, mas que tudo estava sendo realizado de forma a isso não acontecer. Então, como é que ele vai comprovar? Mostrar com o manual de rotinas e procedimentos, com os documentos relacionados com o registro do monitoramento da esterilização e consistente. Então, não é guardado mais ou menos. Então, para vigilância sanitária, né? O tempo que você deve guardar é de 5 anos. Todos os documentos, não é isso, Antônio?
que são sujeitos à vigilância sanitária, você tem que guardar por pelo menos 5 anos. A minha sugestão é que o consultório odontológico guarde para sempre isso. Hoje existem meios de você fazer isso de modo digital, né? E você conseguir comprovar que você está fazendo isso ao longo dos anos. Então, quando você mostra isso diante de um processo, o juiz vai ver que você tem uma constância na sua execução das suas tarefas, que você faz treinos, treinamentos frequentes para a sua equipe de trabalho. Então, você precisa se documentar, né? Então, são coisas que são bastante importantes para serem realizadas, e isso é justamente para reforçar essa questão da importância da documentação dos registros do monitoramento da esterilização. Sim, a gente até solicita o laudo, né, de manutenção preventiva da autoclave, e eu já cheguei a receber laudo da manutenção da autoclave falando que a autoclave não estava apta para uso. Nossa. Que era sugerido a troca do anel de vedação, da porta e tal. E eu fiquei pensando, poxa, a pessoa me manda um laudo falando que a autoclave não está boa para uso e ainda envia isso para a vigilância. Né? Exatamente. É bem curioso. É igual o gasto PGRS, pessoal, o plano de gerenciamento de redes sólidas em serviço de saúde. Sim. Que a pessoa é tão cara de pau que copia e cola e manda para vocês sem nem olhar, tá com o nome do vizinho, né? Pois é. Então, é uma falta realmente, né? Não, a pessoa não está preocupada com aquilo. Sim, né? Sim. Mas já me aconteceu também de receber, porque eu recebo dúvidas dos clientes da Cristóvão, né? Eu presto consultoria para a Cristóvão, tenho também outros trabalhos fora da Cristóvão, né? Consultorias privadas, e que a gente às vezes chora, dá risada para não chorar, né? Então, a pessoa mandando um e-mail para mim que há 2 meses um indicador biológico estava dando reprovado na Ampolatet. O que ela fazia? Então, a pessoa estava preocupada só 2 meses depois. Então, ela estava usando durante todos aqueles 2 meses materiais contaminados, né? Sim. Então, para que, que serve o indicador biológico? Para que, que serve você monitorar da mesma forma? Para que, que serve você ter um laudo, né? Sim. É para você saber se está tudo bem. Mas se não está tudo bem, você tem que tomar uma providência, né? Não é só para ter um papel para mostrar para a vigilância. Né? Exatamente. Você tem que tomar uma providência, né? Isso, às vezes, a pessoa não lê, né? Isso é grave. Sim. E falando um pouquinho, até você citou a RDC-15, né? A gente tem essa questão curiosa que o prazo de validade da esterilização dos pacotes para odontologia é de 7 dias, né? Mas aí em outras áreas, às vezes, é tolerado mais, né? A gente, às vezes, quem trabalha até em UBS, assim, vê que da enfermagem eles têm um outro prazo. Como que funciona muito bem isso, assim? O que, que você pode falar sobre isso? E se você tem alguma dica de como manejar aí esses instrumentais para não estar vencendo aí na gaveta dos dentistas? Bom, a primeira coisa com relação à legislação. Esse prazo de 7 dias é um prazo do Estado de São Paulo, né? Porque a gente tem a SS-15, por incrível que pareça, tem o mesmo número, mas a de São Paulo é uma portaria, não é uma resolução colegiada, né? De diretoria colegiada. A gente tem essa legislação de São Paulo. E eu vou explicar para o pessoal, você sabe disso, né? Mas com relação à legislação, a gente tem uma hierarquia, né? Primeiro a gente tem hierarquia da que a legislação mais forte é a federal, desde que a municipal ou estadual não seja mais rigorosa, né? Então, o que, que vai valer? Se todas forem, o que, que vai mandar? A legislação federal, mas se a estadual for mais rigorosa, naquele estado vai mandar a estadual, né? Sim, sim. E também com relação à novidade. Então, aquela que for mais nova também vai mandar, a não ser que você, e também vai depender se ela revoga a lei anterior. Então, não é tão simples. Então, às vezes acaba confundindo as pessoas. Então, esse prazo de 7 dias na odontologia é uma legislação estadual, que, a meu ver, ela foi publicada numa época, conheci assim, de fotografia o Antônio, eu vejo que ele é muito novo, talvez ele não seja desse tempo. Mas, nessa época, o pessoal ainda usava papel craft, que é um papel que não é adequado para esterilização.
Então, talvez tenha sido por conta desse uso inadequado, num tempo que era o que tinha à disposição, ou que se usava ainda bastante tecido, que com o intuito de minimizar o risco de recontaminação desses materiais, que talvez eles tenham escolhido esse prazo. Né? Porque existem estudos científicos que demonstram que se você tem uma autoclave validada, ou seja, que ela foi testada, qualificada e que ela é rotineiramente monitorada, né? Então existe a qualidade assegurada da esterilização, né? Como eu falei para vocês, a gente nunca vai conseguir dizer que o material está estéril, porque você teria que fazer um teste de esterilidade. Quando você faz o teste, você não pode mais usar. Então a gente vai ter que sempre utilizar indicadores para você fazer uma dedução que aquele material foi esterilizado, ou seja, o material que está dentro do pacote recebeu o agente esterilizante, que no caso do autoclave é o vapor sob pressão nessa temperatura adequada, por um tempo determinado que foi validado para esse equipamento. Ou seja, a gente vai comparar isso com o indicador químico e biológico, então você, por dedução, vai entender que aquele material está estéril, né? Então, os estudos demonstram, fazendo aí sim um estudo de esterilidade nesses pacotes, e é assim que se determina nos hospitais, né? Você faz estudos, né? Você faz ensaios dentro desses hospitais para determinar o prazo de validade. Na realidade, quando se faz esses estudos dentro dos hospitais, como é que eles fazem? Ou eles fazem empiricamente, eles simplesmente determinam um prazo que eles entendem que é muito inferior ao prazo que esse tempo vai durar, né? O material vai durar estéreo, ou eles fazem estudos. Então, por exemplo, se querem manter por um ano, eles mantêm uma quantidade de material guardada por 2 anos, ou seja, pelo dobro do tempo, e ensaiam toda essa carga, né? Então, tem regras para fazer esses estudos, e aí eles determinam o prazo de 1 ano. Mas são estudos trabalhosos, vai depender muito da carga, né? Internacionalmente, o que se recomenda, Antônio? A gente chama que é o evento relacionado. Então, se a autoclave foi validada, qualificada, e existe um monitoramento da esterilização frequente, né? Esse prazo de guarda será o prazo de validade da embalagem de esterilização. Ou seja, no papel grau cirúrgico, nós vamos notar que existe um prazo de vencimento da embalagem após a fabricação da embalagem. Então, por exemplo, você pega um pacote de papel grau cirúrgico, tem um prazo de validade da embalagem. Então, o prazo máximo de esterilização para aquele pacote, essa é uma das maneiras que se tem de dar o prazo, é aquele prazo de validade do pacote. Isso se o pacote estiver íntegro, seco, guardado num local adequado e com ausência de sujidade e que tenha o menor manuseio possível. Essa é uma ginástica que se faz. Então, de um modo geral, nos serviços de saúde, né, onde não tem essa exigência dessa portaria de São Paulo, o que é o mais comum de se determinar? É determinar um prazo normalmente empírico, que é 1, 2 e 6 meses. Esses são os prazos mais comuns. Mas eu atentaria também para uma estratégia que é de organização. As pessoas, às vezes, na odontologia ficam muito preocupadas com esse prazo, mas você lembrou bem, a preocupação maior aqui não é para aquele dia a dia, para aqueles pacotes que têm uma alta rotatividade, como kit clínico, kit de pele, são para aqueles kits que são utilizados eventualmente. Então, por exemplo, uma cirurgia de terceiro molar numa UBS, que é uma coisa que talvez faça com uma menor frequência do que num CEL, né? Ou num consultório que é clínico geral. Então, você vai usar determinados materiais com uma frequência menor. Existe uma estratégia que é de você utilizar o que a gente chama de embalagem de proteção, né? Isso teria como objetivo você diminuir a chance de uma embalagem sofrer o manuseio, né? Então, ela seria uma embalagem de proteção.
Mas, de qualquer forma, se o material de dentro, o papel grosso, o que é essa embalagem de proteção? É uma embalagem plástica que ela é selada depois que o material sair do autoclave e estiver completamente resfriado. Então, ele recebe uma embalagem de cobertura, que a gente chama, que fica completamente selada e que tem por objetivo, como eu falei para vocês, manter a integridade do pacote. Mas se de toda forma esse material, esse pacote interno, não estiver íntegro, ele vai ter que ser reprocessado. Mas é uma maneira que nós temos de você ampliar o prazo desse, a própria, se não me engano, é da SS374, que fala embalagem de proteção. Mas é uma das maneiras que se tem de você ampliar esse prazo para 30 dias. Né? Então, de modo geral, as vigilâncias sanitárias aceitam isso. Não sei se você já tinha ouvido falar dessa possibilidade, se, vamos supor, se você estivesse nesse lugar, você aceitaria. O que eu acho que é importante, de toda forma, é essas coisas estarem muito bem descritas no manual de rotinas e procedimentos e justificadas, né? Para que, quando você vai ter a necessidade de você utilizar esse material, que tem um uso menos frequente, você ter um material de emergência para ser utilizado, né? Porque é justamente nesse momento que você vai precisar, você não vai poder fazer um reprocessamento rápido desse material, né? O que você me diz, Antônio? Então, eu não tinha ouvido falar dessa opção aí, não, mas a gente sempre está aberto a pesquisar coisas novas, às vezes tem uma coisinha de legislação, a gente nunca consegue saber tudo, né? Então, com certeza. É uma boa opção para a gente dar uma olhada e até para sugerir aí para quem tem mais dificuldade com isso, principalmente instrumental que usa menos, né? Às vezes forceps, coisas isso. Mais que usa com uma frequência menor. Liliana, Mas acho que o grande segredo é na hora do armazenamento, porque às vezes vem esse material, vamos chamar assim, na prateleira, não é porque por falta de fluxo, é por falta de organização. É igual quando a gente, eu brinco, né, quando a gente chega do supermercado, você vai guardar as coisas, né, no seu armário, na sua dispensa, coloca a lata nova na frente da velha. Então, Você fica só usando os produtos mais novos. Aquele que está mais antigo, e você por acaso não usou, ele vai ficar ficando sempre lá, né? Porque seria aquele, o mais antigo não vai sendo usado, ele está sempre como uma reserva. Na hora que você vai usar, aquele material já está vencido. Isso acontece, já aconteceu comigo, até com leite condensado, porque é uma coisa que eu uso com pouca frequência. Então, na hora que eu fui usar, a leite condensado tem uma validade de 2 anos, né? A partir da data de fabricação, justamente por estar sempre com um de reserva, às vezes não faz essa rotação no armário, você perde a validade de produtos que ficaram guardados por muito tempo. E ao contrário, às vezes, e você não tem, por exemplo, no caso de casa, né? Isso não vai acontecer, evidentemente, no consultório, eu espero, né? Mas às vezes você não tem um controle mais rígido de pragas e vetores, você vai pegar um produto que você vai usar, o arroz, que às vezes está com bicho dentro, ele está dentro do prazo de validade, às vezes está fechado, mas às vezes ele veio de fábrica, né? Às vezes com algum problema ali, e você tem uma contaminação, ou o bichinho foi lá e furou o pacote, então, e às vezes é microscópio, às vezes você não consegue enxergar, né? Então são coisas que a gente precisa ter sempre atenção. Né, de um modo geral, isso vale também para as nossas casas, mas nos serviços de saúde existem regras, né, para você cuidar não só com relação aos prazos de validade, mas também com as rotinas de limpeza, com as rotinas com relação a pragas e vetores, nos locais de guarda, para você não guardar perto de umidade, porque a umidade pode trazer fungo, né, e com isso você perde realmente a esterilização, que você tem aí uma contaminação dos pacotes, né? A gente até costuma ver alguns profissionais têm, às vezes, material que está vencido, assim, uma resina, alguma coisa, e ele tem outra ali que está na validade, que é nova, mas às vezes só não descartou a antiga, né? Exato. Então, às vezes, acaba tendo esse problema. Mas dependendo do cristal que você pega, e claro, vai depender do número de não conformidades que você vai encontrar, que às vezes é um engano ali, mas às vezes é uma falta de organização geral, né? Sim. Às vezes está tudo ruim, né? já
Porque quando eu vou nos lugares, as pessoas vêm falar comigo, igual o médico, né? Todo mundo vai pedir consulta na hora que você está na festa, faz parte. Então, uma vez eu estava numa festa e uma pessoa veio falar comigo e reclamar justamente que tinha tomado uma multa por causa de material esterilizado vencido de R$7.000. Então, às vezes, é uma questão daquilo que foi encontrado ali, né? O número de não conformidade, né? Então, isso realmente pode acontecer. E a pessoa precisa cuidar, né? Eu acho que não é só pelo valor da multa, mas é do que representa uma falta de cuidado. Às vezes está ali, às vezes a pessoa também está usando sem prestar atenção, né? Então, às vezes uma resina usada, às vezes um medicamento vencido, né? Essas coisas têm uma implicação para a saúde das pessoas, né? Então, realmente precisa ter uma rotina da pessoa, da auxiliar, fazer essa checagem dos materiais, não só do vencimento da esterilização, mas como você bem falou, do material de consumo, né? Porque isso pode colocar em risco a saúde das pessoas. Sim. Falando ainda nos instrumentais, a senhora até tinha comentado, né, que antigamente se utilizava mais papel craft, tecido. A gente sabe que hoje em dia o ideal mesmo é o papel grau cirúrgico, né? Mas, às vezes, na economia de materiais, alguns dentistas acabam reutilizando esse papel grau. Eu gostaria que a senhora comentasse por que que isso não seria indicado. As coisas vão melhorando e os problemas vão mudando, né? Então, antigamente, o nosso problema era o uso do papel craft, a gente lutando para o pessoal usar papel grau cirúrgico, e agora a gente lutando para as pessoas jogarem fora esse papel grau cirúrgico e utilizarem o papel grau cirúrgico de maneira correta. Porque, às vezes, a pessoa não só reaproveita, como usa errado, né? Então, vamos começar pelo reaproveitar. A primeira coisa é uma infração sanitária, né? Tudo aquilo que é de uso único e a pessoa está reutilizando, para começo de conversa, é uma infração sanitária. Mas e por que que não pode reutilizar, né? É porque existe uma alteração física das propriedades desse papel. Então, ele vai perder as propriedades que vão fazer com que ele seja uma embalagem adequada para esterilização. E o que é uma embalagem adequada para esterilização? É uma embalagem, Stephanie, que ela vai permitir a entrada do agente esterilizante, que aqui no nosso caso é o vapor, porque é isso que vai trazer esterilização. É o contato do agente esterilizante com aquilo que você quer esterilizar. Então, se você impede o contato, você não vai ter esterilização. Continuando sobre o assunto dos instrumentais, você até tinha comentado antes, né, sobre a questão do uso do papel craft, do tecido, né, que antigamente era muito utilizado, mas hoje em dia a gente sabe que o melhor mesmo é o papel grau cirúrgico. Mas, infelizmente, a gente sabe que às vezes para economizar material, alguns dentistas acabam reutilizando esse papel grau. Eu gostaria que a senhora comentasse por que que isso não é indicado. Bom, em primeiro lugar, é uma infração sanitária, né? É um produto de uso único e ele consta da legislação como um produto de uso único. É proibido reprocessar. Agora vem a pergunta, por que que é proibido reprocessar? Justamente porque existe uma alteração física desse papel durante a esterilização. Porque qual é a finalidade da embalagem para esterilização? Primeiro, é permitir a entrada do agente esterilizante, que é o que vai, o contato desse agente esterilizante com aquilo que a gente quer esterilizar, é o que vai trazer a esterilização. Então, a embalagem precisa permitir esse contato. E é por isso que a gente não pode utilizar, por exemplo, na autoclave, uma embalagem para estufa, que é totalmente fechada. Aquelas caixas antigamente, né, que eram totalmente fechadas. Porque essa caixa da estufa não vai permitir a entrada do vapor, né? Então, primeiro, a entrada do agente esterilizante. E, em segundo, a manutenção da esterilização ao longo do tempo de guarda. Então, essa embalagem, ela precisa proporcionar uma barreira microbiana. Então, a gente costuma chamar essa embalagem de um sistema de barreira estéril, que é o que vai permitir que esse material fique, permaneça estéril até o momento do uso. Uma das primeiras coisas, como eu já falei, é a alteração dessa conformação desse material após a esterilização. Então, você não vai poder reutilizar
porque ele perde essas propriedades quando ele é utilizado por uma segunda vez. Em segundo, quando você vai abrir o pacote, as embalagens, uma das características da embalagem para esterilização é que ela permita uma abertura asséptica. O que, que é isso? Você vai abrir o pacote e você vai oferecer esses instrumentos estéreis para a pessoa que vai utilizar. Então, se você vai abrir esse pacote dessa forma, depois você daí já não vai, além de ter mudado, né, essa conformação, você vai também perder essa oportunidade de fechar corretamente esse pacote. Mas o motivo principal é justamente a perda dessa qualidade desse papel como barreira. Além do papel grau cirúrgico, nós temos outras embalagens que nós podemos utilizar, por exemplo, como papel crepado, né, como a USMS, mas elas são menos comuns na área odontológica e também não podem ser reutilizadas. Ainda é permitido o uso de tecido, mas é aquela história do custo-benefício. Para você utilizar o tecido, você primeiro precisa seguir normas. Ele é complicado de você escolher esse tecido. E segundo, que você precisa reprocessar de uma maneira adequada. E isso fica muito complicado dentro de um serviço pequeno, como num serviço odontológico, você precisaria ter uma lavanderia hospitalar adequada. E daí fica mais caro o creme do que o peixe, né? Sim, e da mesma forma, mesmo nos hospitais, não se utiliza, de regra, o pano, como uma embalagem para esterilização, né? Ela é mais complexa de ser utilizada por essas questões do reprocessamento, inclusive para você controlar o número de reprocessamento, né? Embora seja uma barreira não tão boa como o papel grau cirúrgico e o papel crepado e o SMS, é possível utilizar o tecido, mas tem essas inconveniências, né? Então, a gente precisa utilizar essas embalagens, mas que elas sejam adequadas para a esterilização, né? Isso está descrito no uso pretendido para cada embalagem. Liliana, aproveitando que a gente está falando de papel grau, como eu já escutei muito assim, nas clínicas, entre ASB e técnico de manutenção, sobre preenchimento adequado da autoclave. Se o plástico vai para baixo, se o papel para cima. Você pode falar um pouquinho para a gente assim, como que seria esse preenchimento adequado para a gente poder maximizar o uso aí da autoclave sem comprometer aí, né, a eficiência da esterilização? O melhor é você utilizar suportes, ou seja, você colocar nem para cima nem para baixo, ele em pé, né? Mas para isso você precisa de suporte. Aí é papel com papel, plástico com plástico. Se você for utilizar bandejas, o papel deve ficar para cima. Porque a maioria das autoclaves que são utilizadas em consultórios odontológicos, elas são autoclaves gravitacionais. Então, a saída do vapor vai acontecer no momento da secagem, por evaporação do final desse vapor, e o vapor ele sempre sobe, né? Então, para ele sair, ele precisa sair pelo papel. Então, ele é mais fácil ele sair pelo papel para cima do que ao contrário, e não, senão vai fazer mais difícil. Então, ele tenta subir, aí ele chega no plástico, daí ele condensa, e aí ele fica meio preso dentro do pacote. Os pacotes eles precisam sair sempre secos da autoclave, né? Porque quando você manuseia um pacote úmido, você está levando contaminação para dentro do pacote. Então, por esse motivo que nós indicamos que o papel da parte do papel grau cirúrgico fique para cima quando você colocar o pacote assim na autoclave, na bandeja da autoclave. Então, o papel é sempre para cima e o plástico para baixo, né? Ou então, os pacotes assim na vertical, né? Com plástico com plástico, papel com papel. Essa é a maneira que você vai ter uma melhor circulação de vapor. Lembrando que aí você me pergunta, mas quantos pacotes eu vou poder colocar? Não tem uma conta assim fácil de dizer. Normalmente a gente vê em livro teórico, né? 80% da capacidade útil da autoclave, mas é difícil você quantificar exatamente. Então,
Como é que a gente vai saber? Então, por isso que é importante a gente monitorar e utilizar os indicadores químicos de alta qualidade dentro do pacote. Então, se a gente utilizar, vamos supor, dentro de todos os pacotes, indicadores de 4, tipo 5 dentro do pacote, e chegar vapor em todos os pacotes dentro e der aprovado, esse é o indicativo que eu estou utilizando uma quantidade adequada de pacotes dentro da minha autoclave. Mas isso, de novo, vai depender do teu pacote, de quantos materiais tem dentro, dos instrumentos dentro do pacote, do volume do pacote. Então, por isso que a gente, quando vai fazer o monitoramento da esterilização, a gente sempre tem que usar um pacote que ele vai funcionar como um desafio. Então, ele é o pacote mais complexo e o mais desafiador que eu vou ter dentro do meu serviço, para ele funcionar como um pacote teste desafio. Né? Então, essa é a recomendação que a gente dá. E é assim que se baseia o monitoramento da esterilização, para que você tenha aquilo que a gente chama de a segurança adequada ali, né? A qualidade assegurada da esterilização, né? Essa que é a maneira que a gente faz a avaliação. Um outro tema que eu gostaria de trazer aqui, relacionado à biossegurança, né? A questão dos EPIs. A gente sabe que muitos dentistas usam luva, máscara, gorro, avental, mas às vezes acabam pecando no uso dos óculos de proteção, do face shield. Eu gostaria que você comentasse um pouco da importância do uso desses EPIs também na rotina. Esse é um passo fundamental, né? E a gente não pode esquecer da higiene das mãos, né? Que é fundamental também. E é um passo mais simples, né? Para a gente fazer o controle das infecções no serviço odontológico e no serviço de saúde de um modo geral. E ela deve acontecer sempre antes de você começar a colocar esses instrumentos. E a última coisa que a gente faz antes de colocar as luvas, né? E essas luvas também precisam ser adequadas para o atendimento que você vai realizar. Então, se você vai fazer um procedimento cirúrgico, ela deve ser uma luva cirúrgica. Você lembrou muito bem, certamente, da importância do óculos de segurança. E não pode ser, vamos supor, eu estou com óculos aqui, que é de lentes corretivas. Eu não poderia atender com esse óculos somente. Eu precisaria utilizar um óculos de proteção, né? E de preferência um face shield também, né? Uhum. O óculos de proteção, ele vai justamente selar essas áreas que o óculos com as lentes corretivas não vai contemplar. E o face shield, ele vai diminuir as áreas que estão em contato com esses respingos e, eventualmente, com aerossóis. Com a COVID-19, ficou colocada a importância também dos respiradores, que é uma maneira de você se prevenir melhor da aquisição de doenças de transmissão respiratória. Mas os óculos de proteção, eles são fundamentais, inclusive, para você evitar respingos, né, que eventualmente podem acontecer. Aconteceu com uma cliente minha que relatou, né, que ela passou a utilizar óculos de proteção quando, no meio do procedimento, ela estava fazendo um procedimento com resina e enterrou o ácido. Oi? Foi o ácido. O ácido, exatamente. Uhum. Ela ia fazer uma resina, mas na hora que ela ia fazer o ataque ácido, a seringa do ataque ácido enterrou e ela fez com força e voltou ácido no olho dela. Ela estava com óculos com lentes corretivas, mas o ácido entrou pela lateral, né? Porque você não fica exatamente numa posição sempre única, né? Enfim, parece que é Lady Murphy, né? Só naquele lugarzinho onde não tinha o óculos, entrou ácido dentro do olho dela, né? Então, ela conseguiu falar rapidamente com o oftalmo dela e o paciente sentado na cadeira, anestesiado. Então, é um ambiente e uma situação que a gente não deveria passar. E outro caso que eu considero mais grave, que nesse caso, felizmente, ela conseguiu tomar as decisões corretas, e esse é um outro alerta que eu dou aqui para vocês, que vocês tenham, todos os cirurgiões dentistas tenham em seu consultório, as fichas de uso de produto químico, segurança de produto químico, para você saber exatamente o que fazer num caso de acidente, né?
Esse poderia ter sido prevenido com o uso de óculos, mas às vezes pode acontecer por várias circunstâncias, né? Então, saber fazer exatamente com relação a isso. Mas aconteceu com o paciente, já aconteceu com pessoas que eu soube aqui no Brasil, mas tem um caso icônico nos Estados Unidos, que é a Jane Mahoney, que ela foi fazer um atendimento odontológico, ela estava fazendo um procedimento endodôntico, e durante o procedimento, a agulha, a seringa cartucho com a agulha que tinha sido utilizada para dar anestesia na sua boca, escapou e caiu dentro do olho dela. A agulha perfurou o olho dela durante o atendimento dela. O que o dentista fez? Deu um lencinho de papel para ela e foi uma coisa mínima, né? Mas ela se sentiu mal e ele não explicou direito o que aconteceu. Deu para ela um lencinho de papel, continuou o atendimento, mandou ela para casa. De madrugada, ela acordou urrando de dor e com o olho dela vermelho, péssimo. Ela foi para o hospital, fizeram de tudo, tentaram todos os tratamentos, com antibiótico local, endovenoso, e eles não conseguiram debelar a infecção e eles tiveram que remover o globo ocular dessa paciente para não passar a infecção para o outro olho. Então, além dela ficar cega de um olho, ela perdeu o globo ocular, né, e ela teve também estresse pós-traumático por causa da situação. Né? Então, assim, é um acidente que tinha tudo para ser evitado. E as pessoas falam assim, mas não precisa usar em todas as situações. Por que não usar em todas as situações? Porque é uma coisa tão simples. Você não precisa colocar um escafandro de ouro na pessoa. É um óculos de proteção, que é uma coisa que não custa nada. Né? Você não vai precisar usar e descartar. Você vai fazer uma desinfecção simples nesse óculos de médio nível, uma coisa muito, muito, muito simples. Sim. E que poderia ter, né, diminuído impedido esse transtorno. Aconteceu com criança aqui no Brasil também. Quando eu dou essas aulas, as pessoas me contam as coisas, né? Uhum. E aconteceu com uma criança de 8 anos, um menino que ele queria ser piloto de avião, né? Pode ter sido um sonho infantil, mas tem um olho, né, tem enxergar de um dos olhos, ele não vai conseguir ser piloto de avião, né, e poderia, sei lá, também não vai poder ser caminhoneiro, né? Sim. Então, assim, são coisas que podem mudar o futuro de uma pessoa ou mudar completamente a vida de uma pessoa e que poderia ser muito facilmente prevenido, né, não precisaria ter acontecido. Então, sim. Eu até depois da pandemia, Liliana, eu comecei a usar, durante a pandemia, comecei a usar o Face Shield para atendimento. E é um negócio realmente assustador quando você começa a ver ali contra a luz aquela quantidade de gotícula que estava vindo para minha testa, para minha bochecha, enfim, pescoço. Então, a partir de então, eu estou usando só o Face Shield mesmo. E eu até ia aproveitar para falar sobre essa questão da pandemia. Me aconteceu também, justamente falando de óculos de proteção, eu dou aula também para outros setores, né? E quando eu fui dar aula no estúdio de tatuagem, o tatuador falou isso para mim. Falei, né, na primeira vez que eu vi sua aula, eu falei, não, vou experimentar usar o óculos de proteção. Depois eu nunca mais deixei de usar, porque eu vi no óculos de proteção que estava cheio de tinta. Né? Então, toda essa tinta estava entrando dentro do meu olho. Né? A pessoa, às vezes, não sente, porque a pessoa dá umas piscadas e você consegue, com o seu olho, ir eliminando aquilo, mas não é adequado. E como junto partícula também, né? Vai micro-organismo, vão outras coisas. Né? Aquilo, às vezes, é o que você está vendo. Né? Então, eu acho que a pandemia, ela teve esse ar educador, mas só aproveitou, Antônio, quem prestou atenção, né? Porque tem muitas pessoas que voltaram a fazer o que elas faziam antes da pandemia, infelizmente. Exatamente. E eu acho que fica até como um alerta aqui para o pessoal que não usa óculos de proteção, que não usa face shield, que às vezes não usa gorro, que a gente acaba vendo, infelizmente, que todos esses patógenos aí, essas gotículas, você acaba levando para casa, aí você chega em casa... Sua filha te dá um beijo, filha. Seu filho, sua esposa, e não tem a menor necessidade de se expor, sua família, se expor é um risco desnecessário, né?
Então, exatamente. É e boa. Às vezes usa, né, Antônio, e usa incorretamente. A gente cansa de ver no Instagram as pessoas com a máscara no pescoço, né? Sim. Então, essa máscara que está cheia de patógenos transita, né? Ou então a pessoa usa a máscara aqui, ou usa a máscara aqui, né? Ou põe um óculos de proteção no cabelo, ou põe a luva na máscara. Existe uma técnica para você colocar e uma técnica para você retirar. Eu até convido para quem está nos assistindo, a gente fez até um videozinho, está lá no YouTube da Cristófoli, animado, para a pessoa ver como põe, como tira, e os momentos de higiene das mãos. Né? Esse videozinho eu fiz baseado no CDC, mas eu incluí também o gorro que lá, eles normalmente não utilizam, né, os gorros. Eu fico espantada, porque eu acho que pode não ser um problema para o paciente você não usar gorro, a não ser que caia um cabelo seu dentro da boca da pessoa, né, mas para você fica sujando o seu cabelo, né, com micro-organismo, com tudo, né, só você fazer uma profilaxia e olhar o peixe, né, torna que você vê o que se vê. Exatamente. E a gente citou, né, essa questão da pandemia, e a pandemia teve toda aquela comoção dos cuidados, principalmente de qualidade de ar, tudo. Não ficou exatamente, durante a pandemia, muito claro, tinham muitas informações desencontradas, mas no geral, assim, aumentou um pouco o rigor desses cuidados de biossegurança, até a questão do respirador, né, do face shield começou a ser mais usado, o avental impermeável, se falou muito nisso. Que cuidados que a gente pode tirar de aprendizado da pandemia que mudou alguma coisa em relação à biossegurança para agora, assim? O que você pode falar sobre isso? A primeira coisa, eu acho que é a importância do cuidado com o ar, né? Do ambiente ser bem ventilado, de você... Aqui no Brasil, menos. Isso acontecia mais nas faculdades, onde você tinha grandes clínicas abertas e sem... as divisões, vamos chamar assim. Então, tinha um compartilhamento grande ali de aerossóis nessas clínicas. Né? Então, algumas faculdades já conseguiram, se não resolver, mas minimizar essa questão dessas clínicas abertas, né? E de você ter um tratamento melhor do ar. Né? No Brasil, se usa muito esses splits, que eles são inadequados, e isso não é uma novidade, que eles são inadequados. Eu estou falando dos ar-condicionados, que não são mais aqueles de janela, mas aqueles que são os splits. Uhum. O problema desse ar-condicionado, talvez algumas pessoas não saibam, não existe uma renovação do ar. Esse ar, ele passa pelo ar-condicionado, ele, na verdade, não é um ar-condicionado, ele é um ar refrigerado, né? Ele não condiciona, esse ar, ele não é condicionado, ele é refrigerado, porque ele é o mesmo ar que ele fica sendo constantemente refrigerado. Existem aí sistemas que utilizam tecnologias diversas para você, filtros EPA, sistemas com ultravioleta, não no ar em si, né? Mas dentro de tubulações para você minimizar essa questão de você jogar esse ar para fora e trazer um ar novo para dentro do consultório, sistemas de exaustor, que eu sou super favorável, eu acho que vai melhorar a qualidade do ar. Eu entendo que deveria ter uma proposta melhor com relação ao uso desses ar-condicionados de uma maneira que houvesse uma possibilidade viável para esses consultórios, né? Porque já existe uma legislação de climatização, mas o que a gente, se a gente for ser rigoroso, né, Antônio, se você for nos consultórios odontológicos, você fecha todo mundo, porque ninguém... todo mundo hoje tem ar-condicionado de split, salvo raríssimas exceções, né? Então, eu entendo que deveria haver, sim, um maior cuidado com relação à ventilação, né? Esse é um problema, um desafio. E um outro desafio que é anterior à pandemia, que é a questão da água dos equipes, né? Isso é um problema que eu já venho conversando há muito tempo no Brasil e que até agora ainda não consegui... vamos dizer, uma aderência das empresas que fabricam os equipes odontológicos, no sentido de dar uma instrução e também de outras empresas de trazerem
produtos químicos para você fazer o tratamento da água dos equipos. Porque isso, nos Estados Unidos, por exemplo, já existe um protocolo, né? Então, que deveria ser respeitado, aqui a gente tem alguns protocolos para minimizar, mas nós não temos produtos adequados para fazer o que a gente chama do choque, de você fazer o choque desse... Porque qual é o problema da água dos equipos, afinal de contas? Você tem essas tubulações que são longas e estreitas, né, com esses lumens muito reduzidos e com um volume de água com uma baixa velocidade. E isso faz com que se acumule biofilme, né? Então, você tem poucas bactérias que, ao longo do tempo, elas vão se acumulando por dentro dessas mangueiras e elas se transformam, igual acontece com o tártaro na nossa boca. Então, elas ficam mais resistentes e elas ficam grudadas. Então, é muito difícil você deslocar esse biofilme. E com a formação desse biofilme, você pode levar a doença. Foi o que aconteceu com a legionela, que causou a morte de 2 idosos, já chamados, né? E também com a falta de cuidado com essas águas, que ocasionou lesão em dezenas de crianças nos Estados Unidos, com 2 surtos importantes de micobacteriose associados à pós-pulpotomia em clínicas odontopediátricas. Então, são problemas frequentes, né, de uma certa forma, e que poderiam ser minimizados se a gente tivesse essa possibilidade de manejar melhor, gerenciar melhor essas linhas de água dentro dos consultórios odontológicos, quer seja com monitoramento dessas bactérias, que tem que ficar abaixo de 500 unidades formadoras de colônia por ml, que é a recomendação para água potável, e para você fazer um sistema de choque e um monitoramento rotineiro que a gente deveria fazer nessas linhas de água. Hoje, o que se faz é utilizar hipoclorito, mas a gente sabe que isso não é suficiente para você eliminar completamente a chance de você ter quantidades grandes de bactérias dentro das linhas de água. Tá certo. Liliana, foi um prazer enorme ter você aqui com a gente, compartilhando esse tanto de conhecimento aí que você tem sobre biossegurança. E a gente vai encerrar aqui o nosso podcast. E queria agradecer todo mundo que assistiu, todo mundo que participou. Lembrando que você pode mandar suas perguntas aí no e-mail que está abaixo na descrição do vídeo. E é isso. Tchau, muito obrigado. Tchau, gente. Valeu. Foi um prazer estar aqui com vocês. Espero que a gente se encontre numa próxima oportunidade. E se vocês quiserem fazer alguma pergunta e mandar também pelo meu Instagram, também está disponível pelo blog, o Instagram é @LilianaDonatelli e o blog Biossegurança é www.sofle.com/biossegurança. Um grande abraço para vocês e sucesso aí nos próximos podcasts. Tá certo. Obrigada. Vamos deixar também na descrição do vídeo aí o endereço que você passou. E é isso. Muito obrigado. Obrigada. Obrigado. Tchau, tchau. Tchau.